Meu nome é Jobst Velge. sou professor visitante na Universidade de Constância, na Alemanha, e estudei literatura comparada e ensino atualmente a literatura das línguas românicas. Isso significa espanhol, italiano, francês e também português. Então, o meu interesse pela literatura brasileira se ser é um contexto de literatura comparada, de literatura internacional. O que me levou a estudar, a pesquisar uh, literatura brasileira, foi um, um, uh, um descobrimento, digamos, de um novo mundo para mim. Porque, na época, estudei na, na Califórnia e, através do meu interesse pela música, brasileira descobri uh, autores como uh, Machado de Assis sobretudo mas também outros autores brasileiros que uh, me levaram a, a estudar a literatura brasileira porque acho que é uma das grandes literaturas do mundo que tem muitas relações com a literatura europeia latino-americana é uma literatura que tem que ser conhecido uh, conhecida muito muito melhor e acho que uh, o momento atual é um momento propício para o divulgamento da literatura brasileira num contexto internacional, no campo do romance podemos ver algumas tendências que são mesmo universais, quase. Não? Por exemplo, a ideia de um certo cosmopolitismo, uma internacionalização, uma certa relação com a realidade social. Um, um, uma recorrência da, da realidade, uh, e, um, uma uh, relação com a metafixal, uh, uma, um, um interesse pela memória, pela história um, da família, das gerações. Não? Essas tendências acho que existem em, em muitas literaturas do mundo, especialmente na literatura uh, americana.

e qual é a relação entre uma realidade local e um público, e uma relevância universal ou mundial. Em Frankfurt, na Alemanha, tinha um, um grande interesse uh, pelo Brasil, tem muitas uh, traduções uh, dos, dos, uh, da literatura brasileira atual, então tem um grande interesse do, do público. Não? A questão é que esse interesse se mantém vivo a, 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 a ter um, um, um tempo no, no futuro, não? Então, um, no ensino, a, a questão é um pouco, um pouco mais uh, complicado porque uh, tem, tem muitas universidades, como a minha uh, atual, em, em Constância, onde não temos estudantes que podem ler, ou temos poucos estudantes que, que podem ler em português, não? porque temos muitos estudantes que estudam a literatura espanhola, latino-americana, e elas também têm um interesse pelo Brasil, mas ainda não conhecem o, o, o português, não? então eu na minha prática pedagógica no, no ensino uh, acadêmico eu tento de inserir uh, a literatura brasileira através de traduções, através de estudantes que podem, talvez, apresentar uma coisa e assim uh, uh, combinar isso com um, o interesse pela literatura latino-americana, que é muito grande na Alemanha. De um lado existem hoje em dia muitas já muitos muitas traduções de, de alguns autores clássicos de, de, de literatura brasileira e as grandes bibliotecas especialmente em Berlim mas mesmo em constância tem um acervo muito grande de, de literatura brasileira de filmes também então diria que a questão mais o conhecimento da língua do que o, o, o problema do o material, no, em termos práticos. Uhum. Existem muitos uh, escritores brasileiros, como por exemplo uh, Bernardo Carvalho, Ricardo Lísias, uh, Adriana Lisboa e, e tantos outros, que mesmo na sua literatura de in introduzir uma temática internacional. Então, Uh, o, o, a ideia do que é a literatura brasileira é também uma, uma coisa que se está internacionalizando. Um dos livros mais uh, um, discutidos uh, no momento na Alemanha de um autor brasileiro é o, o livro Diário da Queda, do, do Michel Laupner, e me, me sou perguntado por que esse livro tem um interesse tanto, tão grande, e os meus estudantes também dizeram que esse foi o livro mais interessante que se podem identificar como protagonista uh, do Diário da Queda. Não. Bom, por um, por um lado é um, um, um livro que fala sobre um, um trauma, uma, um, a questão do holocausto, que é mesmo um, um tema também muito europeu, obviamente, e do outro lado é, tem, é, é bem inserido no contexto brasileiro da imigração. Uh, em um país latino-americano. Então, tem esses dois aspectos, mas tem uma, uma forte tendência uh, de, uh, de, uh, de, do universal, do, do moral, uh, com quem a gente se pode identificar. Acho que é muito bom, por exemplo, que um, o, o governo financiou traduções de literatura brasileira, não só para a Feira do Livro em Frankfurt. mas Ainda hoje, uh, além do, da feira. Não? Então, uh, isso é já um, um sinal de um interesse, digamos, muito uh, longo, não? De, de financiamento uh, para a literatura brasileira no exterior. Mas o problema é que, especialmente na Alemanha, uh, cada mês uh, um, tem, tem uma, uh, uma onda de livros uh, traduzidos e publicados, e, uh, às vezes, uh, uh, obras de literatura desaparecem nessa, nessa grande onda onda de, de publicações cada mês, não? então acho uma coisa que falta na Alemanha é uma série uh, um editor que visa um interesse mais estendido pela literatura brasileira. Por exemplo, na França existe uma série chamada Bibliothèque Brésilienne que já nos vários nos, nos, nos últimos anos tem publicado o melhor, digamos, do romance brasileiro nos últimos anos. Então, achei que muito, seria muito bom de estabelecer uma, uma instituição, uma, uma, uma série que mostre um, um interesse mais contínuo para os clássicos, mas também para a literatura contemporânea um, nesse campo. Seria muito bom se o governo brasileiro mostrasse um interesse, como exemplo faz o Instituto Camões. Isso significa um apoio, um financiamento do ensino, da cultura, da língua portuguesa, que acho que o Instituto Camões faz muito bem e às vezes inclui. Ou literatura e cultura brasileira, até, mas acho que o, brasileiro, o governo brasileiro poderia fazer mais promover a língua e a cultura brasileira através de um instituto que tem relações com o mundo acadêmico, as universidades e a cultura em geral.